dia, amiguinhos do Infantil 2. Hoje é quarta-feira, né? E hoje a nossa aula é de natureza. Mas vamos cantar uma musiquinha antes de começar? Vamos cantar? Quem lembra da música da janelinha? A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Fechou, abre. Fechou, abriu, fechou. De novo. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Fechou, abriu. Fechou, abriu, fechou. Gostaram? Vocês estão com saudade, né? De cantar as musiquinhas na rodinha? A nossa tarefinha de hoje vai falar novamente sobre a água. Olha só. Faça um belo colorido na imagem que mostra de onde devemos tirar água para beber. Gente, de onde nós devemos tirar água para beber? A gente pode beber água do rio? E lá no rio pegar água para beber? Não, né? A gente tem que beber água tratada, né? A água ela tem que ser filtrada no filtro, né? Ou ela tem que ser fervida, né? Aqui é o bebedorzinho que tem o tratamento de água, né? Você não pode pegar água da torneira e beber. Então você vai fazer um belo colorido na imagem que mostra de onde nós devemos tirar água para beber. Pode gastar água, a tia falou semana passada, pode deixar a torneira derramando lá bem muita água? Não, né? Porque a gente precisa economizar água, tá bom? Então vamos fazer essa tarefa bem linda. Quem é que tá com preguiça aí? Tô querendo saber quem é que tá com preguiça, porque se tiver com preguiça, como é que a gente faz? Joga essa preguiça no lixo, né? Joga fora essa preguiça, nada de preguiça, Infantil 2, tá bom? Beijinho no coração de vocês. Tchau, meus